19 faltas Leber. Cometidas no jogo. Oi, Abel. O Rogério tá ali pronto para bater, mas o Triguinho, mais um pouco, ele não faria essa jogada. O Léo tava pronto para entrar, o quarto árbitro, com a placa na mão, no lugar do Triguinho. Quando saiu o gol, o Vanderlei falou: Léo, espera, não vai entrar mais. E a jogada foi super bonita, né? Ameaçou cruzar, levou a marcação do Adrian Gonzalez, pôs na cabeça do Robson. Jogada coletiva, muito legal. Vai para a cobrança de falta o time do São Paulo, lance perigoso, 20 metros e meio a distância da bola para o gol. Rogério nela, pertinho também o Jorge Wagner. O Felipe não gosta de alguma coisa na barreira ali do Santos. Partiu o Rogério, passou pela barreira. Gol! Rogério do São Paulo! Só na barreira. O Felipe gritava, esbravejava, esperneava, não queria a barreira do jeito que ela estava. O Rogério viu, tocou no canto do goleiro, que de bola não viu nem a sombra. Ela passou e foi pro fundo do gol. Rogério, camisa 1, faz o primeiro gol dele no Campeonato Brasileiro.